Salve, salve, rapaziada. Seja muito bem-vindo a mais um vídeo no meu canal. No vídeo de hoje, tá jogando com o Lixin, tá? Faz muito tempo que eu não trago o Lixin aqui. Vou estar usando essa build aqui de baixo. 10 arcanuma vermelha, 10 caça, 10 de olho de águia, tá? Vou estar usando o feitiço intimidar. Porque, como vocês sabem, o meu Lixin no modo luz é horrível. Então, eu sempre uso o Lixin no modo vermelho, tá? Ah, Maqui, mas daí você perde o potencial do herói. Tu não vai conseguir ganhar com ele, ganhar a rota dele. Eu sei, mano. Eu sei. É difícil, porém... Tô contra um... Caraca, mano. Eu tô contra um Libai no top. Eu vou tomar massa, tá? Até o level 5, 6 ali, eu vou tomar muito massa do Libai, mano. Mas é fazer o quê? Não tem o que fazer, pô. Ele vai ter vantagem. No level 1 é meu, level 2 é meu, level 3 é dele. Level 4 é dele, 5 é dele. 6, 7 já é de quem tiver o melhor dedo, mano. Late game é meu. E é isso, mano. Então vamos ver aqui. A lane phase é minha. Vou tentar manter. Fazer botinha de redução. Lembrando que agora a botinha não tem custo nenhum pra você comprar outra, tá? Então você pode fazer a bota. No caso, tem um custo inicial, claro, né? Eu vou pagar aqui 460 pra mim fazer essa bota e depois eu posso trocar de graça, tá? É claro que tem um período de cooldown aí, você não pode ficar trocando toda hora. Ih, mano, o cara... Ih, o cara me conhece. O cara que tá no top me conhece. Muito, filhote. Falei que o level era meu, né? Não quis acreditar, vou base, mano. Porque o Jungle pode aparecer aqui e me cobrar, tá ligado? No caso, o Jungle Kong Ming. Do time inimigo. Dale, rapaziada. Cara, esse TP é muito lindo. Galera, já deixa o likezão aqui embaixo. E aí, deixa eu no nick dele. E aí, Rússia, se você estiver assistindo esse vídeo, abusa não que você tá contra a Makemob, meu filho. Meu lixinho é cansado, mas não tanto assim também, né? Vamos focar aqui, rapaziada. Lembrando que o Lixin causa mais dano no ataque básico quando ele tá nessa forma aqui, tá? Ó, se inscreve no canal, comenta o que achar dessa build, o que achar dessa partida. Deixa o likezão. E se você quiser ajudar o canal de alguma forma, se tornando membro, comprando ticket pelo meu link, tá aqui na descrição, tá? Moedas, parceiro oficial do canal, pode comprar sem medo algum, beleza? Compra aí que você não vai se arrepender, vai conseguir me ajudar. Você vai se ajudar automaticamente, né? Claro. E, ah, vou comprar ticket aqui. Tu vai sair beneficiado. Eu tenho que evitar isso aqui, ó. Isso aqui me causa dano, mano. Isso aqui é vantagem dele. Mas ele já tomou um FB na cara, então. É de boa. É, agora o bicho pega pro seu lado, né? Toda vez que ele for tentar vir, eu vou levantar minha barreira. Agora o level 4 é meu, tá? Mano, olha, olha esse TP dele, rapaziada. Esse TP dele tem muita animação, cara. Olha isso. Brincar muito. Eu juro pra vocês, rapaziada. Eu tô treinando muito com o Lixin no modo luz, em off. Às vezes em quando eu jogo tranquilão, no modo treino mesmo. E logo, logo vou trazer uma gameplay quente, tá? Então dá moral pra gente aí. Eu tomei um suco de uva antes de gravar esse vídeo, minha garganta tá coçando. Lixin split, no caso, que é o lixin que eu tô fazendo, normalmente você não vai pegar tanta kill. A não ser que o cara deu muita bobeira, mano. Então você não vai pegar kill. É mais questão de levar a torre e puxar a rota. Voltar, vai tomar mais uma massa. Não voltou, né? Já deu um daninho nele, essa é a ideia. É, vai ser meio difícil pra ele agora. Toda vez que ele tentar entrar, ele vai tomar controle. Veja como um mero mortal como eu é capaz de destruir divindades e demônios. Opa. Eu vou sair de cantinho aqui, o Kong Ming pode aparecer, mas tem que tomar cuidado. Ele vai estar aqui na moita, querendo fazer uma playzinha, né? Padrão. Aí. Falei, pô. Eu sabia que ele estaria aqui, mano. Padrão, padrão. Padrão tentando me matar, mas não vai conseguir. Os dragões overlord e tirano surgiram. A proteção das torres caiu. Tenta, tenta. Vai tentando. Quanto mais tempo essa partida passar, melhor pra mim, tá? E ele sabe disso. Desapareci.
Tenta, vai solando pra ele. Eu vou ficar tranquilinho debaixo de torre, que agora ele me mata, tá? Eu não tenho vida suficiente pra tankar a primeira e a segunda. Segunda e a ult dele. Então tem que ficar tranquilo aqui debaixo de torre. Fica aparecendo. Ó, peguei um drag. Ele tá na moita. Ele tá na moita, ele quer. Olha lá, falei. Ah, ele foi base, mano. Tá tranquilo, ele vai dar hard push aqui. Tá mudando aí, né? Tá de boa. Se eu fico. Tenta, tenta muito, filhote. Tenta mais. Ele é inscrito no canal, mano. Morreu, mano. Morreu. Tá tiltado. Tiltou. Tiltou, mano. Cara, quanto mais esse jogo passar, mais tanque eu fico, mais eu vou bater nele. Ele tá lascado. Eu vou trocar de rota aqui, tá? A Jing já puxou ali. Deixa ela recuar. Eu puxo aqui agora. Por que que eu troquei de rota, rapaziada? Porque a Jing já levou lá, não tem mais o que eu fazer lá em cima, entendeu? Mas tem o que fazer aqui embaixo. Pegou a visão? Só que, tipo, os caras aqui não querem trocar, então eu vou ter que voltar pra minha rota. Tô vivo. Tô vivo. Tá, Mac, tô vivo. Caraca, achei que ia morrer agora, mano. Eu só não morri por conta que minha primeira habilidade recupera a vida toda vez que eu corro com ela. Tá vendo, ó? Ela enche vida, mano. Ah, mas tá enchendo vida na base. Não, ela enche vida sim. Se você clicar aqui, tu vai conseguir ver, ó. Ganha 150 de velocidade de movimento adicional cura de 110%. 110. Sei, pode ser. Não tem por que ela ficar aqui, não. Talvez o Levi. Olha aqui, agora eu tô aqui. Só que agora eu tô forte, né? Muito forte. Ele tá estacando energia pra pular em mim. Quanto menor for o seu arsenal, mais forte você deverá se tornar. Atacar! Um aliado foi abatido. Tá muito longe. A Jing demorou muito vir, mano. Pô, queria que ela tivesse vindo um pouquinho mais rápida pra gente fazer a play. Pô, eu preciso ficar aqui mais um pouco, porque eu tenho que segurar isso aqui, mano. Agora eu vou fazer premonição. Ó, tem dois caras aqui. Já puxei aqui, ele vai querer defender, tá, Mac? Não existe benevolência nos céus ou na terra. Em nosso caminho só há trevas. Coitado, Liba, ele não consegue sair da rota, mano. Vai estar sendo menos um no time, assim como eu. Só que a diferença do Levi pra mim é que quanto mais o jogo passa, mais split eu fico. O Levi consegue splitar, mas não na mesma potência que eu consigo. Não.
Não devemos nos curvar aos imprevistos do destino. A Jing tá crescendo. Beleza, eu poderia solar esse negócio aqui. Tem muita gente aqui, mano. Inúmeras vezes pensei em como seria se o sol iluminasse este nosso mundo desolado. Caraca, tem gente pra caramba aqui, hein? Como determinado pelo sol e a lua. Ah, mano, os caras estavam sem vida aqui. Cadê a Jing, mano? Caraca, a DC morria fácil ali, pô. Matou o Dali. Pô, dá pra fazer dragão ou Lorde, né? Cara, segura aqui. Segura nada, mano. Acho que vai resetar, vai derrubar a torre. Derrard push ali no mid. Ah, mano, o cara. Pô, mano, o cara quase foi solado, pô. Só não solei o cara porque apareceu o cara ali. Não, eu não vou digitar pra ele não, deixa ele, deixa ele. Eu ia explicar pra ele o porquê que ele não morreu solado, mas tá de boa. Ah, mano, tá todo mundo aqui, cara. É fogo. A tiradora já tá forte já, pô. Muito forte. Dominando. Neutralizado. Ace. O Libai tá fraco, mano. Tá 0-3. Vou splitar. Não adianta eu querer ficar lutando com o time, não, porque eu vou estar sempre em desvantagem. Então eu vou pro split, que vai ser muito mais vantajoso. Quanto menor for o seu arsenal, mais forte você deverá se tornar. Quem vai segurar meu split vai ser o Libai mesmo. Ah, eu me tornei um com as trevas. Inimigo lendário. Neutralizado. Belo abate. Ele não me sola mais não, tá? Volta pra cá, pô. Reúnam-se no marcador. Ah, eu me tornei um com as trevas. Vou continuar puxando aqui embaixo, mano.
Wang Ming subiu. Veja como um mero mortal como eu é capaz de destruir divindades e demônios. Recuai. Quanto menor for o seu arsenal, mais forte você deverá se tornar. Atacar. Será que eu ia no solo, mano? Acho que solo muito. Fechou, tá? Que isso, mano? O cara jogou o que sabe, hein, moleque? Que isso? Atacar. Implacável. Sua equipe destruiu uma torre. Belo atacar. Dá pra levar essa torre aqui, pô. Inúmeras vezes pensei em como seria se o sol destruiu uma torre. Recuar. Sua equipe destruiu uma torre. A caminho. A Mac dá pra roubar o Blue. Quanto menor for o seu arsenal, mais forte você deverá se tornar. Já qualquer um nós mata. Ia levar aquela torre aqui, mano. Vou puxar aqui embaixo. Os caras têm que defender lá em cima agora. Os caras têm que se preocupar com uma rota a mais. Como determinado pelo sol e a lua. Veja como um mero mortal como eu é capaz de destruir divindades e demônios. Ai, moleque, quase que eu levei. Caraca, os caras que voam a basinha ali. Usei todo o meu recurso, mano. Tá, Mac. Wang Ming morreu. Bianca reviveu agora, 1-7. Nossa, olha a build do... que isso. Linda, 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 linda. Mano, o Zhong Kui... raramente cai um Zhong Kui bom no meu time, mano. Mas dessa vez... esse cara acertou. Ah, não, mano. É saudade, mano. Cara, mano. A caminho. Mano, esses caras tá tiltado com a Dage, rapaziada. Não tô nem de caô, mano. O cara é top rank Dage, mano. Vou continuar no split aqui, mano. Eu se matei ali achando que ia dar bom, mas não deu bom, não. Os caras têm que se preocupar lá em cima e com o Lorde agora. Acho que a Leidson tá troll, mano. Sua equipe destruiu uma torre. Acho que era pra ela estar lá embaixo junto com a Jing, né? Aí, tá vendo? Se ela estivesse lá embaixo, mano, eu levaria essa torre aqui e eles garantiam lá embaixo, ela estaria viva. Felicidade. Suprema em recada. Fica safe, mano. É uma Leidson, tá ligado? Ela tá forçando aqui o barato. Inúmeras vezes pensei em como seria se o sol iluminasse este nosso mundo desolado. Neutralizado. Como determinado pelo sol. Só no dano do atirador, cara.
O atirador tá me derretendo, mano. Isso porque eu tô com 3 itens de tanque, tá? Não devemos nos curvar aos imprevistos do destino. Não existe benevolência nos céus ou na terra. Em nosso caminho só há trevas. Ele sai de cantinho já, pô. A caminho. O dragão tempestade chegou. Está na hora do confronto final. Inúmeras vezes pensei em como seria se o sol iluminasse este nosso mundo desolado. Se der bobeira, eu vou levar a torre, hein? Quase que o cara matou aí, mano. Os caras vêm com medo, mano. Caraca, os caras vêm com medo, tá ligado? Brincar muito, cara. O cara vai pegar ele de volta essa dash, hein, mano. Não devemos nos curvar aos imprevistos do destino. Recuar. Entendido. Os meninos estão puxando o tronco. Mano, quase levei a base. Jogar destino. Tem que ficar revezando os itens assim, porque tem um tempo de recarga, né? Então, destino eu posso usar mais uma vez. O inimigo tá aqui. Ataque no marcador. Agora eu vou explicar desse lado aqui, pô. Não existe benevolência no céu. Ele tá de santuário? Não tá, tá sem santuário. Tem que voltar a defender, hein? Esse cara não mata, mano. Já era, mano. GG. Os caras não vão tankar nunca isso aqui. GG, mano. Caraca, mano. Lixinha split. Lixinha split. A melhor idade do servidor do seu time, mano. GG. Caraca, mano. Brincamos nessa partida aqui, hein. Cara, eu poderia ter morrido bem menos, tá ligado? Morrido bem menos. Eu quis brincar, tentar levar a base lá na sacanagem. Tranquilidade. E é isso, pô. Você viu que no split, mano, você tem que dar vantagem pro seu time, mano. Quanto mais vantagem você dá pro seu time, mais forte ele fica. Olha essa dash, 16-4, mano. Jogou fino. Nem reparei. 226k de dano, mano. Brinca. Brinca muito. Tamo junto, comenta o que achou, deixa o like, valeu e é nóis.